Desfruta da viagem. Vire à esquerda.
Vitória, pegue a terceira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora.
Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Thank you.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Siga em frente.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Fizemos uma boa viagem. Tudo preparado. Podemos partir. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Acabou-se.